Essa é a última semana para declarar o imposto de renda. Até agora, cerca de 13 milhões de contribuintes já enviaram a documentação para a Receita. O número é a metade da previsão do fisco. A Receita espera receber 27 milhões de documentos. Quem fizer a declaração com atraso pode pagar multa de R$ 165,74, além de até 20% do imposto devido. Mais informações sobre o imposto de renda você encontra no site receita.fazenda.gov.br. A Universidade Federal de São Paulo está na semana da imunodeficiência. Balões vermelhos foram soltos para chamar a atenção da população para a importância do diagnóstico e tratamento da doença. Pneumonia, crises intestinais, sinusite. Quando era criança, diversas infecções faziam parte da vida de Murilo. Aos 8 anos de idade, ele descobriu a causa de tanto problema, a imunodeficiência. No diagnóstico, nunca ninguém sabe o que é, simplesmente trata a doença que aparece, a infecção que aparece. Mas não vê a repetição dessa infecção e o que está levando a essa infecção. Com o diagnóstico, Murilo começou o tratamento e a qualidade de vida melhorou. Tento levar normal eu consigo. Eu acho que não muda em quase nada. A imunodeficiência é uma falha no sistema de defesa do organismo, que deixa o corpo mais vulnerável, principalmente a infecções. É possível nascer com a deficiência ou contrair ao longo da vida. De acordo com esta especialista, faltam no Brasil centros especializados para diagnosticar e tratar a doença. Tem uma estimativa de que essas doenças, elas acometem 1 para cada 2 mil pessoas. No entanto, aqui no Brasil, a gente deve ter por volta de 4 a 5 mil casos diagnosticados. Então, considerando a nossa população de 200 milhões de habitantes, muitos pacientes ainda não foram diagnosticados. O caso de Gildete é um exemplo de diagnóstico tardio. Ela demorou 39 anos para descobrir a doença. Agora ela toma imunoglobina, medicamento que repõe os anticorpos. As infecções sumiram e eu não tenho mais febre. Como eu tinha todo mês, eu tinha febre. Quanto mais é demorado esse diagnóstico, mais esse paciente apresenta sequela e ele acaba tendo uma evolução pior, né? Então, o ideal é que você consiga diagnosticar esses pacientes o mais precocemente possível. E na cidade de São Paulo, uma nova tecnologia está surgindo, são as lixeiras inteligentes. As Big Bellies, ou barrigão, são movidas à energia solar e são conhecidas como papeleiras inteligentes. Elas necessitam apenas de 8 horas de sol para operar um mês inteiro e tem um compactador automático que pode armazenar até 600 litros de resíduos recicláveis sem necessidade de manutenção. E para terminar o jornal de hoje, você vai ver que não faltam ideias para quem quer entrar em forma de maneira criativa. Uma das mais recentes é o Slackline, que você vai conhecer agora. Treinamento funcional e Slackline. Quem poderia pensar em combinar essas duas coisas? A resposta é José Sodré, criador do Slack Fitness. Eu busco um pouco de cada atividade, o que eu acho interessante em cada atividade, eu venho... coloco junto com a fita, porque acredito que você abre um leque de estímulos diferentes para o corpo. Para dar origem à modalidade, José juntou movimentos de capoeira, futevôlei, vôlei e até balé, não sem antes fazer alguns testes. Todo exercício, todo movimento que é feito ali na fita, eu testei antes para poder passar isso para os alunos. No final, eu acho que você só vai poder passar bem para o aluno, se você tiver experimentado. Há 2 anos, José parou de experimentar e colocou o Slack Fitness em prática, na cidade de São Fidélis, norte do estado do Rio. Aos poucos, ele foi chamando a atenção de mais alunos e há menos de um mês chegou ao bairro do Recreio, zona oeste da capital fluminense. Mas antes de se arriscar na cidade maravilhosa, José consultou Caroline, ex-atleta do Trickline, uma das variações do Slackline. O Slackline Fitness, ele é um treinamento funcional que eu acho que ele agrega em qualquer esporte, porque ele vai te direcionar aquilo
aquilo que você tem mais dificuldade. Se você precisa mais de perna, ele vai trabalhar a perna. Se você precisa de abdômen, costas. Então, é um exercício que vai completar o seu esporte. Carolina aderiu ao Slack Fitness há 3 meses. E como praticava o trickline há algum tempo, dá para dizer que estava acostumada com o esforço que a modalidade exige. Já a Renata ainda está pegando o ritmo da atividade. O que você está achando dessa aula aí? Dolorida. Primeiramente, muito dolorida, mas animadora. Já estou sentindo os resultados, apesar de ser minha 5ª aula. O equilíbrio melhorou bastante. E como eu tenho 2 filhos pequenos, eu estou conseguindo levantar os 2 no agachamento que ele me bota para fazer na corda. Deu mais resistência nas pernas. Eu achei incrível. Eu pensei, nossa, realmente a metodologia veio para aproximar o slackline das pessoas comuns, das pessoas normais. Porque algumas pessoas acham que o slackline é um esporte super radical. Bom, se as pessoas normais podem se arriscar, lá vou eu então. Terremoto. Eu mesmo pude comprovar que ficar em cima dessa fita aqui não é nada fácil. Mas para quem pratica o Slack Fitness, esse equilíbrio corporal não é o único benefício. Você tem que ter um equilíbrio do todo, que seria o equilíbrio mental. Você tem que ter uma concentração muito grande e o equilíbrio corporal. E essa interação de corpo e mente é que vai resultar no equilíbrio do todo. Agora são 7h29, nós ficamos por aqui. A você, uma boa noite e até amanhã.